A União Europeia apoia o governo timorense com fundos no valor de mais de 50 milhões de euros para diversificar a economia do país. A ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Adelgisa Magno, e embaixador da União Europeia, Andrew Jacobs, celebraram um acordo de cooperação sobre o apoio dos fundos ao governo timorense. As verbas visam diversificar a economia de Timor-Leste para os próximos 5 anos. A celebração de acordo, segundo Andrew Jacobs, visa também manter a cooperação com o executivo timorense, contribuindo assim para a recuperação econômica no país. Adelgisa Magno destaca a importância de ter parceria com a União Europeia para o desenvolvimento de Timor-Leste. Rony Silva, Cidade do Hotel, na reportagem.